Ah. Oi! Preciso de ajuda aqui! Acho que tá na hora do plano B. Má notícia. Plano B é sempre uma droga. Oi, bonitona. Tenho procurado você em todos os lugares. Não me pergunte como eu sei disso ou o que eu deveria fazer. Mas a Síbil vai ficar muito feliz em ver você.